rapaziada. Andando aqui por Las Vegas, continuando esse vlog aí, né? Vocês viram aqui no último vídeo, a gente parou por aqui mesmo. E é isso, mano. Hoje vai ser um vlog aí que eu nem sei o que vamos fazer, mas tô gravando pra vocês, mano. Caso algo legal aconteça, com a câmera sempre armada. A gente comeu aqui, né? Naquele dia. Também postei o vlog pra vocês. O cara foi preso logo ali na frente. O cara foi preso, pra quem não viu esse vídeo, veja, mano. O maluco foi preso, ele e a mulher dele. Tava com droga no carro, dirigindo bêbado. Tava comendo ali, ó. A gente viu tudo de camarote. Ali tá o Wynn, ó. O hotel mais pica de Las Vegas, esse aí. O Encore também tá ali. Ali, ó. Várias lojas brabas. Louis Vuitton, Hermes, bagulho todo. A gente vai andar, mano. Vai andar aqui hoje. A gente vai andar aqui tudo como sempre, né? Las Vegas é a maneira que dá pra andar pros lugares. Você anda aí 10, 15 minutos mais de boa, né? Tá frio também, então só não soa. Tá bem frio aqui fora. Bem frio não, tá um clima agradável. Aí, ó, bem da hora, mano. Ó, olha isso. Bom, não foca ali o letreiro, né? A imagem ali. Mas bem da hora que é parado. Caralho, ali, galpão gaúcho, Brazilian Steakhouse. Que doideira, mano. Churrascaria ali, ó. Olha a churrascaria de brasileiro. Eu falei pra você, vamos mudar agora, dobrar aqui. Não, mas tá fechado, pô, isso aí. Ah, sim, mas tem muita coisa aqui, você vai ver. Aí, ó. Isso é louco. Tinha que ter comida aqui hoje, ó. Churrascaria picanhazinha ali, cortada fininha. Ó, os gaúchos fazem churrasco bom, mano. Mas eu ainda prefiro o churrasco da região sudeste. Rio de Janeiro é o lugar, não tem como. Mano, aquele prédio gigante, mano. É um palácio mesmo. Aí, milkshake no meio da rua, da hora. Casquinha pique Brasil, hein? Tá pique Brasil essa casquinha aí, hein? Saudade de uma casquinha no McDonald's. Saudade do tempo que era R$1 a casquinha. Lembrando também, ó, quero falar aqui antes, quer comprar tênis original aí no Brasil, não se preocupar com nada em ser falso, não se preocupar de ficar pensando se o tênis vai chegar ou não. Loja de confiança, compra aí com a Copbots, rapaziada. Aqui, ó. Esse tênis aqui, ó. Foam Runner Vermilion. Comprei Copbots, ó. Veio do Brasil, pode ver que veio do Brasil, ó. 38, 39. Dos Estados Unidos não fica assim. Fica assim nos Estados Unidos, ó. 7. Então aqui, ó. Peguei Copbots, ó. Peguei esse tênis pra Copbots. Peguei também, ó. White Oreo aqui, beleza? Jordan 4. Copbots. Então eu recomendo sim eles aí. Uma loja top pra você poder comprar tênis original, ó. E sem se preocupar com nada, mano. Sem se preocupar com nada. Super de confiança, eu recomendo aí a Copbots. Ah, rapaz, eu peguei uma escada rolante, mano. Pegamos aqui a ponte agora, ó. Andando na ponte. Ah, rapaziada, a ponte é da hora aqui, mano. Mano, tá doido, mano. Vamos Las Vegas, rapaziada. Ali o hotel do Trump, onde a gente ficou. Onde a gente tá, né? Bagulho aí pra frente, pega tudo andando. Pô, eu lembro quando eu tô aqui na UFC. Tinha dois, pegou isso aqui tudo, não, na UFC. Voltando. Não, mas é lá na frente. Então, mas a gente pegou aqui também. É, mano. O UFC foi lá no MGM, lá em cima. Lá perto do área. Mas a gente andou aqui também, andou, não? Deve ter andado aqui, mas é bem parecido lá. Tinha andou por aqui, CVS. Nosso hotel ali, rapaziada, o Trump. Doideira, hein? Olha o Travis Scott ali, mano. Você é louco? Show do Travis vai ser hoje? Ou já foi? Acho que já foi. E aqui a escada rolante. Já vamos sair aqui, ó. Sair andando lá pra frente. Tudo conectado, rapaziada. Aqui dá pra fazer os bagulho andando. Demora, mas dá pra andar. Tá pra frente ao prédio aqui já. Show dos piratas aqui era maneiro, né? Era maneiro o show dos piratas aqui mesmo. Tinha um show aqui dos piratas, rapaziada. Era da hora, mano. Fechou. Não tem mais. Mas era da hora, mano. O show dos piratas aqui. Tinha mais barco também, eu acho. Não era só um, não. Mas tinha um showzinho dos piratas aqui, mano. Era bem da hora. Ou o barco é ali, não sei. Sei que era da hora, mano. Viragem também é bom. Esse até aqui é pica, rapaziada. Venirian. Pô, a entrada do Mirage é bacana. Rapaziada, olha a jiboia, mano. Olha a jiboia. Olha a jiboia, mano. Você é louco. Olha a jiboia. Stroke our snakes, they won't get hurt. Jiboia. Olha, rapaziada, olha esse Sony McQueen aí. Brada, braba. Dior, mano. O bagulho é absurdo, mano. Olha as bolsas ali. Restaurante brabo. Aí, rapaziada. Bottega Veneta. Aí, rapaz, outro Louis Vuitton. Mano, aqui tem 10 mil Louis Vuittons, mano. Não tô entendendo isso. Chanel. Mano, aqui tem Louis Vuitton a cada dois blocos. Não tô de cara, mano. Aí, rapaziada, hotel aqui no Bellagio, Rolex. Mano, aqui é muito lindo, mano. Tem jardim aqui, mano. É lindo o bagulho, mano. Deixa eu cortar esse pessoal, que esse pessoal tá lento pra caralho. Aí, mano. Olha lá, bonitão, mano. O bagulho meio que tirando foto. Ó, até o cheiro daqui é bom. Vamos ver agora o show das águas aqui, né? No Bellagio. Bem da hora. Torre Eiffel ali, vamos comer ali amanhã. Será um dos mais tops de Las Vegas. Olha o Bruno Mars ali.
Aí, rapaziada, show do Bellagio ali, ó. Brabo. A gente vai entrar aqui na próxima prisão, bagulho. Próxima prisão. A gente vai entrar aqui, vai subir, né? A gente vai subir na Eiffel Tower, no bagulho. No cassino. A gente pega o elevador, para a Eiffel Tower. Os cassinos aí. Mano, eu lembro que o elevador é aqui, ó, o elevador, ó, eu acho. Quase certeza. Pra quem não sabe, Las Vegas copia todas as cidades mais legais do mundo, né? Como França, copia Egito, tem ali as fins, né, as pirâmides. Copia também, bom, achei que fosse ali, não é? Copia também Itália, Veneza, copia várias cidades assim que são bacanas, né? Então, assim que funciona Las Vegas, né? Uma cidade copia da cidade, então é bem bacana por isso. E aqui eles copiaram, mano, a Torre Eiffel, né? Que foi inaugurada, foi montada aí em 1999. Foi o ano que eu nasci. Então tem 23 anos aí. Não sei se tem que entrar aqui agora. Ah, rapaziada, eles estão pegando aqui, ó. Os nomes, né? Antigamente você podia subir direto. Agora tem que ficar na frente, ter uma reserva pra ele subir o elevador. Bem da hora. Mas é isso, mano. Aí, ó. Aqui é esse ponte da torre, né? Meio que, mano, construíram no prédio, né? No prédio aqui, moledeiro. Na estrutura, né? Bandeira da França. O pai tá aprendendo francês ano que vem. Ano que vem eu prometi que eu vou voltar aqui falando francês. Aí, rapaziada, entramos aqui. Entramos. É sempre da hora assim, mano. Ó, são dois andares só. As luzes aí, uma tá queimada. Meu pai e minha mãe. Agora meu pai aparece nos vídeos agora, meu pai. Cadê o Léo? Aí, rapaziada. Subindo. Isso aqui parte legal. Bem da hora. Olha aí a torre, ó. Fala, é parecido com a da França ou não é? Ou não? Tá, a França é muito alta. Muito alta da França? São três. Da França é alta pra caramba? Ah, rapaziada, a gente sabe pela cozinha, mano. Olha aí. Tiver a cozinha toda aqui entrando. Isso eu acho bacana esse restaurante. Ó. Aí aqui também, e aqui já chega aqui, ó. E aqui tem que esperar. Olha como é que é bacana aqui de noite. Restaurante cheio, restaurante bem da hora. Esse aqui é um dos melhores que eu já fui na minha vida, mano, restaurante. Se não for, melhor. Ah, rapaziada. Florzinha, vinhozinho. Lá embaixo. Bellagio lá embaixo. Lá embaixo não, né? Vai lá, gente. Rapaziada, olha a sobremesa. Caraca, meu pai já matou a sobremesa. Já comeu tudo. É isso, mano. Já comeu tudo. Creme brulee, mano. Essa coisa aqui é a melhor de todas, rapaziada. Creme brulee. Aí, soufflé também. Isso aqui não tem igual. Isso é melhor que o da França, né, mano? Aí, rapaziada, o show das águas lá embaixo. Bem da hora. Vendo aqui da vista da mesa.